peso que eu tenho na boca. Então, eu achava assim. Será que não é fácil o prego? Aí perdi o prego depois. Eu peguei essa guerrinha porque é o bom que ela te fez. Eu fui secar com o Betão lá. E tu vai lá, eu vou lá também. Tá bom. Você quer entrar você? Eu vou te dar um pé. Meu. Vamos ter que dar um jeito de limpar essa estrada aqui no final de semana. Tá louco? Pô.